Óbvio, Vespertino, vambora. O mundo som pirata é legal pra caralho. Então, Vespertino. Opa! Isso dá dano? Pô, legal, hein? Onde que é o bagulho dela? Será que é aqui ou aqui? Isso aqui. Ah,
Boa. Opa. Eu podia ter carregado. Ah, agora é morto. Caralho. Beleza. Forte, hein? Morri. Porra! Thank you.
Porra, bicho, que bosta. Precisa de forte, cara. Beleza. Falta também. É, até tem uns, eu tenho até aquele item bom lá de cura 90, tá bom. Espertina que é treta. Ah, botão. É mais fácil aqui. Opa. Primeiro é ele, então. Saber que tem um bicho treto. Vamos lá, vamos salvar aqui. Deixa eu picar, como é que eu vou fazer pra usar isso? Perdi o tempo. Então é forte. Vou
Ah, errei, caralho. Tem alguém morrendo ali. É, morreu. Putz, dois mortos, bosta. Pelo menos esse morreu. Ah, os outros. Opa, defendi os dois, boa. Esse novo sustício é uma bosta. Então sempre também que o negócio tá difícil. Thank you.
Boa. Usar o arpão para destruir esses cristais. Boa pergunta. Perdido aqui. Acho que dá pra perceber, né? Já vim aqui, então. Conferir no ambiente, né? Pra ver se não deixei nada pra trás e tal. Essa bosta, cara. Caralho. Nossa, eu fui bem topeiro. Eu tava pegando à toa essas moedas, né? Beleza, vamos fazer o seguinte, vamos dividir isso aqui. Vespertine, navio, primeira ilha. Daqui a pouco eu volto com mais.